Eu vou dizer, a
Então, 1% pode ser por questão de coisa, de traste, ou mais, fôlego. Nós vamos aqui de fôlego, e então, a família fomais de transmissão, por coisa. Primeiro, o vírus da AIDS. O vírus da AIDS só pega se tiver bastante líquido envolvido na volta do vírus da AIDS, ou sangue, ou leite, ou líquido cefalorraquidiano, líquido que passa por dentro da coluna e passa por dentro do cérebro. Então tem que ter um substrato líquido biológico vivo, porque caindo na mesa, por exemplo, ele seca em 1 minuto e meio, seca, defeca e morre. Tem líquido em volta, faz uma lâmina lá dentro, que secou, que evaporou, mas ele é servido se tiver líquido. Então, o leite, da mãe, pode passar por cima pelo leite. A mãe pode passar pela transmissão do sangue para a gente ver ela com a transmissão. O sangue dentro da vagina, o sangue dentro do intestino, tudo isso se mistura e dá um nível da mãe, então, coisas lá. Agora, por exemplo, na ciência, com agulha contra limão. O vírus da AIDS morre quando seca, mas o vírus da hepatite não. Então, antigamente, quando tinha aquele tratamento mental para fazer injeção para uma enfermeira, de casa em casa, no bairro dela, fazendo injeção, só esquentava a ferida e a agulha, ela passava por fonte que a gente tem
pelo que é justo por ser sociedade, está por onde nós devemos ter de conta. Se eu tiver cinco consultas com os nossos, tu está bem cuidado. Então, o que que acontece? O primeiro exame que é pedido, no plenário, é o exame de RH. Antigamente era o exame de síntese e o exame de RH. Cada dois, o exame de RH. Eles são pedidos também. Mas o primeiro que era o exame de RH, já era o exame de RH. Todo plenário faz um, dois, três no plenário. Tem mais. E por acaso, na todo o componente que é para ganhar dinheiro, se repete o teste rápido para vender. Entra no hospital, vai ganhar dinheiro, então já colhe, já tem um tipo de sangue colhe, e se tem um teste rápido, já na hora do hospital. Já. O hospital é campeão brasileiro de sete individuais em tratar o sangue do seu contato com a doutora Rodrigo. E eles baixaram de 98%, olha só, 98% das crianças que a mãe tinha mais, ela passava a visão com o movimento, que era assim, com mais fome, com toda a quantidade. Agora, ele inverteu. A gente não tinha inverteu e essa doutora mudou essa passagem, porque você faz a criança com mais. 2% só da mãe tem que inverter, passa por isso. 98% ela faz o inverte rápido, e o positivo já começa a fazer o soro ali. Já evita o contrário. Evita o pai, faz o cesariano, faz o soro depois do nascimento, quando ele entra mãe, e depois ela dá uma marida. Ou ela amamenta por dentro do que tem de vida. Então, eu acho que isso pode ser para, acho que é para ver a novela. Passar de 98% de morte de infecção para 2%. Você está sendo muito gostoso com a gestão portuguesa. Que eu estou muito feliz agora que o MPS é muito feliz do Maranhão. Eu tenho um curso de ecologista. E o obstetra que toda semana está encontrando mais sobre a questão da transmissão e a saúde da mulher. Obrigada, doutor. Eu vou na semana que vem. Vou tirar um pouquinho de verdade com a instalação à confusão que a gente tem que estar fazendo. Obrigada pelo carinho, muito obrigada, doutora. Até a semana que vem, doutor Zanari, estão trazendo mais essas informações para a gente. E agora nós vamos, bom, hoje é sexta-feira, o Pedro já falou, tem um show hoje à noite na Festa do Peixe, em Camandé, a banda Grito de Palácio. Então, a gente será que dá para mais dicas que a gente já tem fazendo? Gabriel, a gente já sabe o que é cantor, vocalista, compositor da Grito de Palácio. Cegonha, e a cegonha do presidente da Câmara,
representa o amor, representa a reciprocidade, representa a alegria, representa o modelo que você quer ter, a redoma. Representa uma série de conceitos que nós, na cultura da nossa religião, de Roubá, a gente trata muito. Representa também até a própria mãe do escuro, que é grande, porém, a dor de uma crise, a grande, onde fica concentrado no campo de frente, onde está sendo todos os excessos, e também todos os filhos da nossa pessoa, que é o nosso corpo, é o que é o que as crianças têm. Essa é uma coisa que eu acho muito maravilhosa, e eu acho que tudo é bom. Ela traz uma companhia e ainda tem uma coisa que você tem que coração para essa casa. Você pode fazer isso, você vai botar num local de fiel, ou até mesmo mostrar o que ele tem. Então, tem que comer. Então, semana que vem, na festa, eu tive aqui um prestígio mais incontinho para todos os dois. Então, foi trazer para a gente. Então, eu não vou ganhar. Eu já sei, eu não vou começar a fazer. Eu vou apresentar. Mas olha só, mas que nem isso, Luiz, a gente não vai falar isso, tudo bem.
teoria, eu queria pensar dessa forma, mas eu não consigo, porque eu não consigo, não consigo saber que eu tenho que fazer uma família. Aí eu te pergunto isso, qual é o bom? Tanto falado, aqui quase diariamente, mas saindo que tem dúvidas, e a gente vê que estão trabalhando com esse mundo, através do WhatsApp, ao que pergunta o sistema. Qual é o bom? Ele queria as tecnologias, ele afasta qualquer tipo de energia negativa, mais pesada, mais densa, ele já fala um pouquinho sobre esse trabalho espiritual, o que está sendo essa promoção do grande filho, me deixa sobre o que é o envolve. Thank you.
presença perde um pouco a pressão do tempo, né? Então, daqui a pouco já está acabando o programa, mas está aqui falando, falando, então, mas é uma coisa que não é que eu faço parte do nosso esquecer, e é que está lá no lugar, e é que está lá. Como se são casos de problema, pelo carinho, um ótimo final de semana e segunda-feira para